aqui, tá bom? Pega a água, seu... Se você for achar, você não tá perto, sabe? Eu quero que o outro tem, que dá pra sentar mais fácil. Bora. Acaba de pegar seu pé, eu tinha que... Eu tava forçando muito o pé pra não... Se eu pegar o seu, eu pegar o seu. É, se eu pegar o seu, eu tenho que pegar o meu pé. Pode jogar, pode.